you breathe all the same, breathe all the same. Fala galerinha, tudo bem com vocês? Aqui fala o João, estamos mais vídeos do canal Fit Fit. Hoje nós viramos mais um vídeo da série Tutorial 3 Dribles, hoje do Rei do Drible, Ronaldinho Gaúcho, pra quem não sabe, mas acho que a maioria sabe. Então bora pro vídeo. Ah, se inscreve no canal, deixa o like aí, que nós estamos rumo a 1K, então bora pro vídeo. Bem fácil, a primeira manobra do drible é você pegar a parte de fora do pé e conduzir ela pra fora, ou seja, pro mesmo lado da perna. A segunda parte do drible é quando você conduzir pra fora, você dá um corte pra dentro com a outra parte do pé. A primeira é com a parte externa que tá mostrando aí, e a segunda é com a parte interna, você leva e traz. Bom galera, a manobra é a seguinte: você deixa seu pé de apoio na frente e o de trás com a bola. Aí você vai rolar a bola de letra e vai travar com o peito do pé. Você vai botar a bola na sua perna boa, vai passar a outra perna pra frente, vai rolar de letra com a parte da chapa do pé e depois vai finalizar a manobra com corte de peito de pé. E aí confere o vídeo aí e a foto aí que eu tô mostrando pra vocês. Bom galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Queria mandar um salve pro Paulo Júnior, pro Lorenzo, pro Gabriel de Arte, pro Pierre, que não pôde gravar aí, que tem alguns probleminhas lá, que tá lá em Pelotas, tô aqui em Rio Grande.
Então deixa o like aí, se inscreve, valeu. Ah, deixa também, tipo, opiniões pra próximos vídeos. Também pra essa série, pra jogadores. Tipo, agora foi o Ronaldinho. Vocês dão opiniões pra próximos jogadores que a gente faz pra vocês, valeu?